hoje estamos aqui no Marisol, esse hotel aqui em Prado, Marisol, da areia, e eu vou mostrar tudo que tem nessa suíte aqui para vocês. Então, bora lá? Ficamos no 331, tá? Já vou entrar aqui. De cara, nós já deixamos aqui as nossas coisas, mala, mochilas. Nesse espaço temos cabides, caso você precise colocar alguma roupa, né? E deixar. Aqui é o quarto. Uma vista geral do quarto. Já eu venho explicar e dar um direcionamento para vocês e detalhar o que tem aqui nesse quarto. Aqui, junto da entrada, o banheiro. Como vocês podem ver lá, ó, já tem um espelho bom, né, de bom tamanho, pia, e junto da pia aqueles mínimos que a gente sempre fala para vocês. Eu acredito que o som está um pouco ecoando por causa que a gente está no banheiro. E o box, né, normal, aqui nesse caso, é aquele esquema de quente e frio, você tempera, a água aqui é por energia solar. Então, se você precisar de um secador de cabelo, alguma coisa, tem a tomada ali, ela é 220, e você pode utilizar tranquilamente, beleza? Vamos mostrar o quarto. Vamos para o quarto. É uma cama de casal, um tamanho bom, padrão, né? Ali daquele lado temos uma televisão, o frigobar, que foi entregue pra gente vazio. Se tem o frigobar, você já sabe, aqui no cantinho já vai surgir aquele link para nossa dica do frigobar. Eles já entregam pra gente os controles, deixam pra gente repelente, né? Repelente não, é remédio para mosquito, né? Jogar para poder não ter mosquitos. E um espelho, aí sim, um espelho grande, que aí dá para você poder fazer uma troca de roupa. Como eu brinquei outro dia, né? Pança parece bem protuberante aqui, ó. Mas você consegue ter uma imagem de corpo inteiro. E o legal é que tem essa moldura aí, ó. Super legal para vocês. Aqui nesse hotel não tem luminárias, mas eles colocaram duas mesinhas de cabeceira. E tem também, caso você venha com família, né, tem aqui como você ficar com mais uma pessoa e aí aproveitar bastante. E aí aqui tem um ponto que é fenomenal, que é o quê? A varanda. Essa varanda aqui, bom tamanho, com uma mesa, se você precisar ou quiser fazer uma refeição. E a vista é essa aqui, ó. Essa vista para o mar, bem aqui no fundo do hotel. Bom dia, mochileiros. Olha que privilégio que nós estamos tendo aqui da varanda do quarto que nós escolhemos para ficar hospedados aqui no Hotel Marisol. Olha isso, gente. Que lindo nascer o sol. Pessoal, vou mostrar um pouco para vocês da infraestrutura aqui do Marisol, o hotel, né, que é bem na areia. Como vocês podem ver ali, ó, vendo? Um pedaço ali, tá? Aí, ó, tirei o dedinho para vocês visualizarem. Ali o portãozinho de acesso para a praia, né? Então você consegue acessar a praia tranquilamente. Nesse prédio aqui, ó, é onde fica os quartos, né? Nós estamos no terceiro andar. Depois que eu descer aqui e mostrar a área de lazer para vocês, eu vou apresentar ali a estrutura dos apartamentos para vocês.
Então, nós temos a parte aqui de cima, que é uma parte que também eu acredito que tem quartos, tem recepção lá na frente. E essa aqui é a área de lazer. Aí nós temos esse quiosque, que é um bar, né? E nesse bar vocês conseguem ter alimentação, bebidas e etc. Nessa parte aqui, que é a parte, né, de lazer, onde tem as piscinas, são várias piscinas. A piscina em si, ela é pequena. Vou chegar mais pronto para que vocês possam visualizar. A piscina, ela é pequena. Olha, são pequenas ilhas de piscina, ó. Tá vendo? Aí tem junto naquele espaço ali é a academia, que é livre acesso e tem pessoas de fora que não estão hospedadas, que fazem a sua atividade física nessa academia, mas quem está hospedado no mar e sol faz a utilização também da academia, tá? Então nós temos aqui, ó, ali dá para vocês perceberem que eu vou chegar também um pouco mais próximo para vocês visualizarem. Nós temos estacionamentos para pessoa que tem motorhome. Então aqui também é um ponto de apoio para quem tem motorhome. Tem um valor específico para quem quiser ficar aqui utilizando a infraestrutura do hotel. Então assim, é muito espaço. Área de lazer, tem muito lugar bacana e o tempo todo você está em contato e tendo a visão do mar, ó, o tempo todo. Da onde você se identificar e quiser ficar, você tem visão da praia. Isso. Essa visão já para vocês, as pessoas fazendo atividade, só para vocês terem, mostrarem um pouquinho da academia, pegar de longe, de fora. O espaço, como eu disse, no motorhome e a academia, que está vinculada ao espaço do hotel. E nós temos um espaço da recepção. Esse lugar aqui, estou mostrando para vocês agora, é o espaço da recepção. Um lugar bem lindo, todo espaço muito bonito. Só que eu já vou apontando para vocês. É uma percepção nossa. O hotel está passando por algumas reformas. Dá para identificar que esse hotel aqui tem uma infraestrutura bem antiga, gente. Então, aqui na região nós temos hospedarias um pouco mais novas do que aqui. Mas pé na areia, eu acredito que a melhor estrutura ainda fica com mar e sol. Vou descer aqui para vocês visualizarem o pedaço que vocês precisam descer para ter acesso aos quartos. Tá ventando muito essa região, pelo que eu percebi. Não sei se é essa época, mas venta bastante. Tá, gente? Venta muito. Ao normal. Então, essa é a parte
dos quartos. Também um espaço de garagem para alguns veículos. Nem a parte de cima, mas eu acredito que aqui também seja. Então, deixa eu mostrar para vocês. São aqui, ó, 3 andares de escada. Estamos no terceiro andar. Ó, os lances de escada. Para que você possa ter acesso aos quartos, ó. Vou usar os lances de escada para vocês. Vamos subir um pouquinho comigo. Vocês verem o grau da dificuldade ou não. Vamos subir. Aqui tem mais um espaço. Vou mostrar para vocês. Aqui é um espaço que dá acesso à quadra de esporte que nós temos aqui. Pertence também a outra. Muito gostoso esse espaço. Ali, ó, é o espaço de acesso ao café da manhã. O café da manhã a gente mostra amanhã para vocês. Os corredores, mais um lance, a gente tá no terceiro andar. As escadas, gente, são largas. Tem um espaço aqui que dá pra dar uma descansadinha. Quem tem alguma dificuldade, mobilidade, não aconselho a vir pra essa hospedagem não, tá? Fica a nossa indicação de hospedagem lá do Casa de Maria. E ali está a nosso quarto. Eu vou só mostrar porque ainda nós temos o quarto andar. Não sei se tem quartos também, mas é importante sinalizar. E nós temos alguns quartos nesse período passando por reforma. Eu acredito que para melhorar mesmo essa estrutura mesmo dos quartos, tá? Aqui no nosso quarto, no nosso corredor, nós temos uma visão privilegiada de um instituto de educação. Acabei de visualizar lá de fora. Eu acredito que seja, se não é uma casa, faz parte de um instituto, tá? Então é isso, pessoal. O café no Marisol, praia, hotel é simples, mas incrivelmente delicioso, oferecendo uma boa variedade. Não podemos deixar de elogiar esse aspecto do hotel. Ao experimentarmos pessoalmente, confirmamos que os elogios nas avaliações são totalmente verdadeiros. Mesmo sendo modesto, o hotel proporciona uma experiência excepcional de café da manhã. O hotel não decepciona em cumprir sua proposta, sendo simples e aconchegante,
e apresentar-se de maneira descomplicada, mas cativa aos hóspedes, com uma excelente recepção. Mochileiros, vou mostrar as opções de café da manhã aqui no Hotel Mar e Sol, viu? Vocês terem uma noção das opções que vocês terão por aqui. E se você gostou desse vídeo, clica no gostei, se inscreve aqui no canal e não deixe de compartilhar com seus amigos pelas redes sociais, beleza? E eu vou deixar aqui no final do vídeo aquela indicação dos nossos conteúdos para você poder seguir a gente nessa aventura aqui por Prado, beleza? Então, valeu, até o próximo vídeo! Valeu!